Pessoal, só para demonstrar para vocês algumas funções aqui do construtor de sites, que talvez não deu tempo de demonstrar na nossa última aula, tá? Mas são coisas bem simples, assim, que na verdade talvez algumas pessoas podem ter dificuldade para encontrar. A primeira coisa é uma das perguntas que foi feita no grupo hoje é sobre a questão do. Não sei se foi feito no grupo ou se foi feito para mim aqui no inbox. A questão do. Como que você insere um pixel do Facebook e do Google, tá? Basicamente aqui, ó. Esses aqui são seus layouts, tá? Então, se você quiser inserir mais de um, você pode adicionar um novo layout aqui, tá? Mas se você quiser, por exemplo, colocar dentro do layout principal, então você vem aqui, ó. Só para começar a pegar do começo aqui. Você vem nesse primeiro ícone, ok? Aí você clica aqui. Se você tiver mais de um layout, vai ter mais de um layout aqui, tá? Você pode ter mais de um layout para o mesmo site, ok? Mas você tem um layout só, então vai clica ali no seu layout. Aqui vão estar as páginas do seu layout. E aí você clica nesse ícone aqui, tá? Aqui é onde você muda, por exemplo, o título do site, o title, né? Você coloca a meta description dele aqui. Se você quiser trabalhar com SEO, você coloca as palavras-chave aqui. E aqui em meta tags, é onde você coloca, por exemplo, aquela, sabe, org image? Deixa eu pegar aqui. Org image Facebook. É aquela imagem de compartilhamento, aquela imagem que aparece quando você compartilha, tá? Então, como é que você faz aqui? Você pega ela aqui, ó. Deixa eu achar a image aqui. Então, essa é a meta property org image, tá? Então, aqui é onde você coloca o endereço dessa imagem, que é a imagem de compartilhamento, a imagem que vai aparecer quando você compartilhar esse site no Facebook, por exemplo, ou no Google Plus, ok? Tem outras meta description que você pode colocar aqui, se quiser, por exemplo, colocar a descrição do site aqui como meta, você pode colocar, tá? Esse Tableless, aqui esse site aqui que tem todas as orgs aqui, as propriedades meta description, meta property aqui, tá? Ele tem todas aqui, você pode dar uma olhada nesse. Até quando você digita aqui, ó, ele é um dos primeiros resultados, cadê? Você digita no Google aqui, meta org Facebook, por exemplo. Ele é o primeiro resultado aqui, tá? Você pode colocar utilizando as meta tags do Facebook, por exemplo. Aí você tem todas elas aqui, ó. Ok? E aí você coloca aqui, então, essa aqui são as meta tags, beleza? E aqui embaixo, ó, em scripts, é onde você coloca, então, aqueles scripts que rodam no cabeçalho, tá? Normalmente, esses scripts aqui são Pixel do Facebook, o Pixel lá do Analytics, tá? A meta tag que você pega no Analytics, lá, que você tem que colar aqui para ele reconhecer o seu site. Quando você faz AdWords também, então você tem que pegar um scriptzinho lá e colocar aqui. Então aqui dentro é tudo que vai no seu cabeçalho, tudo que vai na head do seu site, tá? Uma das coisas que você pode fazer aqui também nesses scripts aqui, por exemplo, de repente você quer usar alguma função que não tem por origem dentro do construtor de sites, alguma função diferente, sei lá, às vezes um chat, alguma coisa assim, aí você pode colocar o script para operar dentro desse boxinho aqui, beleza? JS, enfim, esse tipo de scriptzinho que a gente usa às vezes para rodar dentro do nosso site. Um outro script que roda legal aqui, que você pode colocar para rodar aqui também é aquele do. Cara, tem um site que mostra, que filma o comportamento do usuário dentro do seu site. Esqueci o nome dele agora. Smart Look, acho que é. Deixa eu ver se é isso mesmo. Smart Look. Tá? Esse site aqui, ó, ele filma, tá?
captar o comportamento do usuário dentro do seu site. Alguns de vocês devem conhecer já. Ele grava tudo que o usuário faz dentro do seu site. Isso aqui é bacana ter para você saber em que momento que o usuário abandona seu site, por aí vai. Isso aqui também, quando tiver algum tipo de script de site desse que você quer botar para rodar, então você coloca aqui no Meta Tags, beleza? Aqui no script, desculpa, beleza? O que mais? Ah, tá. Vem o pessoal falando aí sobre a questão do HTML, tá? Aqui, ó, você quer colocar um HTML dentro do seu site, um HTML externo, você tem aqui, ó, Apps, HTML, aí vai aparecer esse box aqui para você, ok? Você pode colocar ele o tamanho que você quiser, você pode clicar com o botão direito dele, você pode colocar a largura 100%, tá? De repente você quer pegar um site responsivo, colocar aqui dentro, beleza? Então, você pega ele, coloca aqui, largura 100%, tá? Bababá. Vamos pegar um negócio qualquer aqui para a gente ver como é que ele funciona, tá? Alguma coisa. Button Generator. Button Generator, CSS Button Generator, esse site é legal. Você criar botões, tá? O que ele te dá aqui? Ele te dá o. Vou aumentar essa fonte aqui e tá, tal. Vou colocar grandão assim, só para vocês verem como que ele. Ele te dá o CSS, tá? E aí você pode colocar lá o HTML, beleza? Então vamos pegar o CSS. Vou dar um outro nome para esse botão aqui. Pega o CSS aqui, ó. Ctrl C. Vem aqui no site. Aqui no seu, clica no botão direito, clica em editar, aí você pode dar um Ctrl A aqui. Aí antes do isso aqui você vai colocar um style, né? E aí você vai pegar o style e colocar lá embaixo também, no finalzinho dele. Ctrl X. Coloca aqui, ó. Abre o style e fecha o style, ok? E aí depois desse style aqui, então você pode colocar. A href, por exemplo, igual a href, deixa eu colocar um class igual a btn traço 123, que eu vou mudar isso aqui para não dar nenhum conflito com o site. Vou colocar btn traço 123, btn traço 123 aqui, tá? Btn traço 123, href igual a dica5.com, por exemplo, que é o meu site. Tá? E aí coloca clique aqui. Vamos ver como é que ele se comporta. Ó, ficou aqui em cima, né? Depois você. Ficou aqui em cima porque na verdade eu coloquei ele com largura de 100%, mas se eu tirar a largura de 100%, ele pega o tamanho que eu quiser. Aí aqui dentro desse box, você pode colocar o que você quiser de HTML, tá? Você pode colocar um site inteiro, desde que você coloque o style ali em cima, tá? Se você quiser dar uma leveza maior para o seu site, fazer ele abrir mais rápido, você coloca o style embaixo. Daí ele lê primeiro o HTML, depois ele lê o CSS. Vai dar, talvez dê um delayzinho na hora dele dar o formato para o site, tá? Então pode ser que uma coisa de milésimos de segundo aí apareça o seu site desconfigurado, mas ele já imediatamente ele já toma o formato, porque ele faz a leitura do HTML e logo depois já faz a leitura do CSS, daí ele já dá o formato. Mas eu estou colocando esse botão aqui para mostrar para vocês que você coloca qualquer elemento em HTML aqui dentro, tá? Usando aquele box ali. Uma outra coisa que você pode fazer também é pegar, por exemplo, vamos pegar o site do Tabulas aqui. Pegar um site inteiro, você tem um site em WordPress que você quer aproveitar, sei lá qual que é a sua situação aí, tá? Vou editar isso aqui. Em vez de colocar o HTML aqui, eu coloco o link, ó. Tá? E aí eu colo o link aqui, Ctrl V, confirmo. Tá? Ele vai me dar ali o site. Quer ver uma coisa? Esse aqui ficou, eu acho que ele ficou até responsivo aqui dentro, ó. Olha só. Que dentro mesmo ele ficou responsivo, só ali em cima que ele tem acabou ficando um negocinho ali, mas ó,
Você puxar aqui, ó, ele vai se ajeitando. Então, esse aqui é um exemplo que você pode usar, por exemplo, largura 100%. Se você quiser colocar um site inteiro aqui dentro, você coloca a largura 100%. Isso aqui é rodapé, ó. Então, isso aqui você puxa. Quando você passa o mouse aqui embaixo, que ele fica com as bordas amarelas, é rodapé. Lá em cima, a mesma coisa, no cabeçalho, aqui, ó. Isso aqui é cabeçalho, tá? Então, por exemplo, você puxar o cabeçalho aqui, ó. Ele desce o site inteiro. Você pode colocar o cabeçalho lá em cima, se não quiser utilizar ele, tá? E aí aqui você colocou 100%, então ele ficou totalmente responsivo. Esse layout aqui dentro do seu próprio site, beleza? Você pode puxar o rodapé aqui para baixo, tal. E, ó, aí você tem o seu site aqui dentro. Beleza? Não vou fazer tudo, porque o site é bem comprido, bem grande, então não vou fazer, tá? Mas aí você, vamos visualizar aqui, ó, tá aqui dentro o sitezinho do Tabulous, tá? Enfim, tem N possibilidades, tá? E aí alguém perguntou também se algum script pro Buddy se coloca no cabeçalho. Você pode colocar tanto no cabeçalho, quanto aqui dentro desse próprio box de HTML, tá? Uma das coisas que é interessante é que, por exemplo, às vezes você quer usar aí deixa eu até fazer uma coisa aqui, mostrar para vocês ali no. Às vezes você quer usar tem um script, você quer marcar uma página específica com pixel, por exemplo, dentro do seu site, aí você pode usar esse pixel dentro desse box HTML, tá? Não necessariamente precisa ser lá no cabeçalho. Olha aqui, ó. Aqui. Se ajeita ele aqui no mobile, tá? O problema é que aqui ele não fica responsivo, né? Esse menuzinho do Tabulous aqui, mas eu acho que até quando acessar pelo smartphone ele vai ficar, tá? Então, é porque esse construtor aqui ele foi criado para para cada versão do site ele dá uma cara diferente, tá? Então, por isso que ele é assim, tá? Ele não é responsivo, ele é amigável, beleza? Então, basicamente era isso. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu queria mostrar para vocês aqui. HTML, que alguém perguntou. Ah, sim, a questão do entrada CNAME, tá? Lá no seu, se você quer colocar deixa eu colocar aqui. Vou até excluir esse HTML aqui, tá? Se você quer colocar um subdomínio, você tem um domínio, você quer fazer um subdomínio para o seu site, tá? Subdomínio. Ok? Então, o que que você tem que fazer? Você tem que ir lá na sua hospedagem, criar uma entrada CNAME, apontando para o seu domínio. O subdomínio, no caso, então, você tem que criar o subdomínio lá no, no, na sua hospedagem, tá? E aí você aponta para ebforus.com, tá? E aí você tem que criar a entrada CNAME, o subdomínio sem o www e com o www. Então você tem lá, por exemplo, designflix.com, e você quer criar arquitetos.designflix.com. Então você vai lá na sua hospedagem e aponta via CNAME nesse subdomínio. Aí você só vem aqui na plataforma e conecta o subdomínio, beleza? Da mesma forma que você conectaria um domínio, você coloca o subdomínio. Então você coloca lá arquitetos.designflix.design.com, enfim. Ok? Qualquer dúvida, você sabe que pode me procurar aí. Nem sempre eu consigo responder na hora, mas eu estou procurando responder todo o pessoal que me procura em inbox aqui. A gente procura sempre dar uma atençãozinha aí, beleza, pessoal? Um abraço para vocês e espero que esse tutorialzinho aí seja útil para todo mundo. Até mais, sucesso!